Galera, antes de começar esse vídeo, já se inscreve, ativa o sininho aí pra não perder as notificações, marca pra receber todas as notificações aí, beleza? E deixa o seu like. Vídeos novos todos os dias aqui no canal do Bin. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui do canal do Bin, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal. E galera, mais um episódio de Esconde-Esconde em Postinoc. Faz tempo que eu não trago Esconde-Esconde no canal, então velho, já clica no like, mano. Clica no like se você gosta de Esconde-Esconde. Se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder as notificações dos nossos vídeos. E vamos descer lá, rapaziada. Vamos descer lá todo mundo. Meu Deus do céu, tanto de nego. Olha o tanto de pistoleiro caindo aqui, mano. Galera, vocês querem tirar print? Vamos tirar printzinho aqui em Postinoc, ó. Só para fazer a capinha do vídeo. Boladona. Vem todo mundo aqui, ó. Cai aqui perto da casa L. Vem aqui, pessoal. Todo mundo. Isso, vem aqui, ó. Usar aqui, ó. Todo mundo fazendo emote junto, hein, pessoal. Todo mundo fazendo emote junto. Vamos lá, 3, 2, 1, vai. Isso, boa. Vamos lá, pessoal, vou começar a contar, hein. Contar aqui na torre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Lá vou eu que não escondeu, morreu, hein, rapaziada. Tô indo. Tomou tiro, se entrega, meu parceiro. Tomou tiro, se entrega. Não tô pra brincadeira. Vai ser só capão. Vai ser só capão. O segredo do esconde-esconde é o quê, rapaziada? É vocês achar um esconderijo Master Hiper Mega Power top do universo. Entendeu? Não adianta você escolher um esconderijo boroguinha. Aí quando eu te acho, você sai correndo, entendeu? Seu esconderijo tem que ser tão bom que você vai ficar nele pro resto da sua vida sem se preocupar. Você vai falar, caraca, esse esconderijo aqui é tão top que eu nem precisei sair. Nem precisei sair que o Bin não me achou, entendeu? O segredo do esconde-esconde é esse. Não é pra você sair correndo quando tomar pipoco. Achei um lá. Já achei um pistoleiro. Tava ali na graminha, tomou só de groseira. Já achei um pistoleirinho escondidinho ali. Então falta só 16. Achei mais um. Essa aqui tá bonita. Mais um. Nossa, os caras tá tudo aqui no cantinho. O que que é isso, velho? Vocês combinou de se esconder aqui, é? Tem um vagabundo aqui, ó, que eu tô escutando. Agora, o que que eu vou fazer pra pegar esse pistoleiro que eu não sei, né? Caraca, moleque. Caraca. Já achei mais um. Já achei mais um. Nossa senhora. Aí, ó. Isso aí que é menino bom, ó. Tomou um capudão aqui, ó. Se entregou. Tá vendo? Isso aí que é. Isso aí que é jogador. Entendeu? Nossa, como o cara não morreu, velho. Que mentira, mano. Tá embaçado pegar esse pistoleirinho aqui, mano.
Ah! Eu não fiz isso não, mano. Eu não fiz isso não, doido. Eu não fiz isso, velho. Na moral. Pistoleiros, mano. Nossa, mano. Meu Deus do céu, velho. Esse moleque já meteu o pé, velho. Não acredito. Moleque já meteu o pé, velho. Puta que agonia, mano. Se esse cara ficar jogando de Kelly aí, ó. Aí me lasca, doido. Aí me lasca. Ó, aqui é uma visão boa, né, mano? Aqui a visão é boa. Mas o de amarelinho meteu... Meteu o pé daqui, mano. E agora? Onde é que esse de amarelinho foi, mano? Falta 12, rapaziada. Falta 12 pistoleiro, mano. 12 pistoleiro pra eu ganhar o esconde-esconde, velho. Dessa vez eu vou ganhar. Faz tempo que eu não ganho esconde-esconde, mano. Faz muito tempo que eu não ganho esconde-esconde. Não vou perder tempo, muito tempo com outros caras, não. Porque senão eu nunca vou achar todo mundo, velho. Gente, não fica trocando de lugar, tá? Pegou o lugar, colou, hein? Escolheu o lugar, colou... Pegou, colou. Os caras já meteram o pé, mano. Os caras meteram o pé daqui. Opa. Equipador de coletinha aqui. Meu Deus, cara. Meu Deus. Vagabundo. Ô, não te acertei tiro, meu filho. Por que você tá se entregando? Por que você tá se entregando? Eu não te acertei tiro. Agora acertei. Caraca, não consegui dar um puxadão, velho. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo, bicho? Bom, galera, tá faltando 11 pessoas, eu ainda não achei. Pelo menos tô safe. Pelo menos não vou tomar gás. E eu sei que quem tava escondido ali no gás vai se lascar, que vai ter que sair. Né? Vão se lascar bonitinho. Oxi, oxi, oxi. Ah, é taco. Pensei que era... Ó, oh, achei mais um... Ah, o cara morreu pro gás. Que mentira, velho. Que mentira. Falta 10, mano. 10 pessoas em Pochinok. Onde é que esses malucos estão? Ah, já sei. Um lugar que eu não procurei. Não tem ninguém. Fui seco. Fui seco. Ninguém aqui. Caraca, tá embaçado. Ah, a única casa provável que eu não procurei foi essa, né? Não é possível que não tenha pelo menos um aqui, mano. Não é possível, velho. Essa casa aqui é muito famosa. Opa, opa, nenê. Opa, nenê. Vagabundo. Nossa, esse cara é o quê? É o Goku, mano. Nossa, velho. Olha que filha da mãe, mano. Ferrou, agora o gás tá vindo, mano. Ainda bem que eu tô com meu Ford level 6. Gente, ó, esse esconde-esconde aqui, ó. Vocês podem usar kit, eu também posso, tá? Eu mudei a regra. O pessoal comentou lá no meu vídeo, falou: ah, Bim, faz um esconde-esconde que pode usar kit, tá? Que você possa usar kit. Então... Fazer o que o menino pediu. O menino falou que pode usar kit, então eu vou usar kit, meu parceiro. E eu já vi gente aqui, tá?
Já vi pistoleirinha aqui, só tem que saber onde foi. Ah, tá ali, ó. Achei. Ui, por que ele ficou paradinho ali, o bichinho? O que aconteceu? O que aconteceu, cara? Que você não se movimentou. Ó, gente. A mina, moço. Ah, velho, o cara vai ficar correndo perto de mim. Sai daqui. Sai daqui, seu demônio. Beleza, foi mais um. Agora, mano, tá faltando quantos? Nossa, tá faltando 5 caras, velho. Não é possível que eu não vou achar, velho. Opa, kit, ó. Ainda deixou um kit pra mim, o bichinho ali, ó. Gente, ó, quem tiver fora do gás, volta, mano. Quem saiu do gás, volta. Não pode sair do gás, hein. Será que teve pistoleiro que saiu do gás, mano? Tenho quase certeza que tem, mano. Mas eu vou confiar que tem os honestos aqui dentro do gás. Tem que ficar aqui em Pochinok, hein, gente? Tem que ficar aqui em Pochinok. Quem sair do gás não vai brincar mais, hein? Vou pegar o nome. Opa, achei um ali, ó. Esse aqui tá no gás. Esse aqui tá no gás, meu parceiro. Ai, caraca. Nossa, eu vou morrer. Aí, boa. Quase que eu rodo. Esse esconde-esconde pode usar kit, tá, pessoal? Aliás, todos os esconde-esconde agora vai poder todo mundo usar kit. Eu, vocês, todo mundo, tá? Eu acho que eu vi alguém aqui em cima, mano. Eu tô ficando doido. Opa, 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 já vi um ali, ó. Matei mais um, achei mais um. Lascou, moleque, lascou. Beleza. Então falta só mais um, velho. Será que esse cara tá no gás, mano? Será que esse cara tá no gás, velho? Falta só mais um. Quem será que é o grande vencedor que ficou até o final do esconde-esconde? Quem será que é o grande mito, a grande lenda? Lógico, ele tem que ficar no gás, né? Se ele não tiver no gás, ele perde. Morreu pro gás, morreu pro gás. Eu não vi quem foi. Mas o mito aqui ganhou, rapaziada. O mito ganhou no esconde-esconde. Eu não consegui ver o nome porque eu mudei as configurações, mas eu ganhei no esconde-esconde, né, pessoal? Então deixa o like, inscreve no canal, tamo junto, é nóis. Abraço do Binho, até o próximo vídeo, fui, falou, valeu. É nóis, cachorro.